Estamos de volta com Noticidade. A gente já faz contato direto ao vivo com o repórter Luiz Negrelli, que está em Itapetininga, porque vai ter mudança no comando da prefeitura. Não é mesmo, Luiz? Muito boa noite. Oi, Leandro, boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham. Pois é, então agora o vice-prefeito aqui de Itapetininga deve assumir como prefeito da cidade, porque na tarde de hoje, a atual prefeita, Simone Marchetto, anunciou que vai renunciar ao cargo, porque vai se lançar como pré-candidata a deputada federal pelo partido. Esse anúncio foi feito durante a tarde, uma coletiva aqui na prefeitura, que teve a presença também do atual prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, que é o presidente do partido aqui no estado. Nós estamos ao vivo, então, aqui com a atual prefeita, Simone Marchetto, que vai trazer todos os detalhes para a gente. Prefeita, boa noite, obrigado pela sua presença aqui. Então, explica para a gente como é que foi essa decisão de se lançar a pré-candidata. Santa noite a todos que acompanham o Noticidade. Veio uma situação bem natural, né? Por conta de uma liderança na região, as coisas foram acontecendo, o partido fez essa convocação, conversei com o nosso grupo político, também com a família, que é muito importante para essa decisão. E nós chegamos no entendimento que, quanto prefeito, nós conseguimos aí um investimento alto para a cidade, aproximadamente 120 milhões de investimentos, que a gente tira dos bolsos dos nossos munícipes para investir na cidade. Então, aí o grupo político fala, imagina se a gente estiver lá concorrendo a um cargo que der certo, então muito mais investimento chegará para Itapetininga e para a região. Por isso, então, uma decisão que nós tomamos em grupo, em juntos, confio no vice-prefeito para dar continuidade ao nosso trabalho. Até quando a senhora fica no cargo, então, oficialmente? Qual que é o procedimento agora para oficializar essa renúncia? Após esse ato, né, de convocar e falar com a população, porque toda decisão minha, sempre dividi isso com a população, agora na Câmara Municipal, na semana que vem, a gente já faz a parte legal, oficial, e a gente já passa, então, a posse para o vice-prefeito. Tá certo, prefeita. Obrigado, então, pelas suas informações. Então, hoje ainda aqui também o prefeito disse que ela se lança como pré-candidata a deputada federal, mas que vai ficar também à disposição do partido para possíveis outros cargos concorrendo nas eleições desse ano. Então são essas as informações, Leandro, e agora com essa oficialização, o atual vice Jefferson Brum é quem deve assumir o comando aqui da cidade de Itapetininga. Tá certo, Luiz, muito obrigado aí pelas suas informações.